Um povo em pleno deserto e não havia doente. Maná que vinha do céu matava a fome daquela gente. Nananã, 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 nananã. As pernas nunca inchavam, as roupas nunca envelheciam, sapato. Programa Viva Brasil, dias melhores virão. Você está na TV Estilo, canal 19 da Sul TV para 197 países. Nós estamos aqui nesse Congresso Renovação da Unigrejas. Eu tenho o prazer de receber aqui da Igreja Voz da Verdade, Edson. Tudo bem, Edson? Bom dia, né? Com a paz do Senhor Jesus Cristo. Excelente dia para o seu irmão. E... bom ter a gente, você aqui no nosso programa. Diz qual é a importância da unidade no corpo de Cristo. Hoje estamos falando aqui no Congresso de Renovação da Igreja, do Unigreja. Bom, está escrito, né? Bom é que os irmãos vivam em união, né? Então é para isso que serve, né? Essa união gostosa, onde temos congraçamento, temos vários irmãos aí com, até com, talvez com pontos de vista, né, diferenciado, mas o que nós aprendemos aqui hoje, né? Você fala assim, ó, tem coisas que de repente você fala assim, ah, você aprendeu a... O nome é o mesmo, Jesus, né? Esse é o que todos buscamos, né? Esse é o alvo, é a meta, né? E não tem como correr disso. Mas você vê, eu estive aqui hoje, graças a Deus, né, com a convite do Gil Jorge, e você fala assim, peraí, não tem nada mais para aprender? Você está no seu espaço e você acha que ele é o Todo-Poderoso? Não. Aí você fala assim, peraí, mas estão dizendo que nós buscamos no Monte Sinai que não era o correto e agora estamos... Vamos buscar esse daí para ver, para verificar, né? Então nós temos que fazer isso, irmãos. Nós temos que pesquisar e estarmos juntos para podermos aprendermos uns com os outros, né? Realmente nós temos aí pessoas bastante ungidas, abençoadas e seguramente Deus vai nos agraciar com novas oportunidades de crescermos na graça e no conhecimento. Verdade. Lembrando que ele faz parte de uma das melhores igrejas do Brasil, Igreja Voz da Verdade. Que privilégio. Nós vamos colocar o endereço e os dias de culto. Rua Campos Salles, 58, em Santo André. Quer conhecer a melhor... Ganhou o prêmio da melhor banda do século, Voz da Verdade. Eu louvo a Deus pela vida do pastor Carlos Moisés, né? Toda aquela igreja abençoada. Eu tive o privilégio, pastor Roberto Teixeira, de gravar 5 músicas do Voz da Verdade. Cantei no Brasil inteiro. Cantamos na Marcha para Jesus com 3 milhões de pessoas, com o Samuel, o Daniel e a Cristiane. E o pastor Carlos tem sido um canal de bênção para o Brasil, né? Pastor, não existe ninguém no Brasil para fazer hinos como o pastor Carlos Moisés. Ele é o poeta do século, com hinos inspirados. Samuel, nós tivemos recentemente lá em Guaianazes, ele pregou, eu estive lá fazendo o Aviva Brasil, nós cantamos junto também. Então, dizendo aqui, você, lembrando, mandando um abraço para o Fernando, seu filho, que é... Né? Fernando, Deus te abençoe, prazer. Fernando é o percussionista lá da banda, né? Está lá, ele é assessor do pastor Carlos, cuida da agenda do conjunto, né? E também a Glauce, né? Que está lá no escritório lá também, trabalha com o pastor Carlos lá. Então, eu sou agraciado, né? A família... Privilégio. Né? E eu estava dizendo agora, estava dizendo para professor Jorge Jaime aqui, que o Voz da Verdade agora com aquelas iluminação nova, a igreja ficou com uma cara de show gospel lá, né? Eu falei, quem tá ali tá naquele privilégio de ouvir um dos melhores louvor, e o Voz da Verdade acabou de lançar recentemente agora, teve um lançamento, né? Teve um lançamento agora, Voz da Verdade. Temos aí, né, o novo trabalho, que é o Quem Sou Eu, né? Quem sou eu? Que é o novo trabalho que a banda tá tocando agora, não tem mais o CD. O pastor Carlos fez apenas 1000 CD, irmãos, para poder falar assim, ó, quem quiser ter uma lembrança, né, vai poder comprar. Mas são só esses 1000. Então, se você quiser e tiver a oportunidade de estar indo lá na igreja ou pedir lá pro site, o pessoal vai te mandar, né? Depois você vai ter que ir nas plataformas, porque é a nova forma de... Hoje tudo baixo pelas plataformas digitais, são mais rápidas. Mas tá lá, é um trabalho muito gostoso, né? Tem músicas, assim, muito, muito abençoadas, né? Com uma unção tremenda, né?
que, no meu conceito, eu sempre falo pro pessoal, falo assim, olha, o pessoal da Igreja Voz da Verdade, infelizmente vocês não podem dizer que não conhecem um versículo da Bíblia. Porque se você cantar qualquer música do pastor Carlos, você vai estar citando um versículo da Bíblia, né? Ele tá. E Voz da Verdade tem um privilégio, né? Voz da Verdade tem um dos melhores conteúdos, instrumental, voz, né? Brother Music, que é o Samuel e os irmãos lá cantando. Nós tivemos o prazer de estar com ele. E a banda Voz da Verdade, nós louvamos a Deus pela vida do pastor Carlos Moisés e todo o pessoal do Voz da Verdade, nós amamos vocês. Eu aceitei Jesus ouvindo Voz da Verdade, né? Então fez parte do meu ministério. Tive o prazer de gravar 5 músicas do Voz da Verdade. Eu te louvo pela vida do pastor Carlos Moisés. Breve eu vou aí matar a saudade, entrevistar o pastor Carlos e o pessoal lá. Deus abençoe, obrigado por participar aqui do programa Viva Brasil. Amém. Já está lançado o convite, né? Estaremos lá de braços abertos esperando o irmão e todos os que quiserem comparecer. É só ir na rua Campos Salles 58 que... De sábado e aos domingos, a partir das 19 horas, nós estaremos lá cultuando ao Senhor Jesus Cristo. E é a tua casa, né? A casa do Pai. Deus abençoe a todos vocês. Vamos colocar mais uma vez. Ó, Igreja Voz da Verdade, Rua Campos Salles, 58, em Santo André. Vem ouvir uma melhor banda do Brasil, em Santo André e no Brasil. Tá em Santo André lá, banda Voz da Verdade, Rua Campos Salles, 58, em Santo André. Todo sábado às 19 horas e todo domingo às 19 horas, pastor Carlos Moisés. Deus abençoe. Programa Aviva Brasil, dias melhores virão.